A rádio mais ouvida do país. A Rádio Comercial. Obrigado, Portugal. Ora bom, é mais um motivo de orgulho para Portugal. O maior especialista mundial em quê? Em vasilhame. É português. Está hoje connosco, Edgar Ribeiro. Como é que um país com apenas 10 milhões de habitantes consegue produzir o maior especialista mundial em vasilhame? Pedro Ribeiro, com muito trabalho, muito estudo, muita dedicação ao vasilhame, mas sobretudo eu estou convencido que isto nasce com a pessoa. Não me venham com teorias que um gajo de topo mundial a nível de vasilhame se faz. Não faz. É? Nasce com um talento natural para o vasilhame. Não se trabalha isso, não, não. Pedro. Mas Edgar, só para situarmos as pessoas, o vasilhame abrange o quê? Minha senhora, estamos a falar de todo e qualquer recipiente para líquidos. Portanto, a garrafa, o frasco, o boião. O próprio boião? Sim, sim, todo e qualquer recipiente para líquidos. Por exemplo, um barril. Todo e qualquer recipiente para líquidos. Uma botija de gás. Todo e qualquer recipiente para líquidos. Mas não um punico, certamente. Todo e qualquer recipiente para líquidos. Mas um pote não é vasilhame. Todo e qualquer recipiente para líquidos. Incrível. Olha, uma simples ampola é vasilhame. Todo e qualquer recipiente. Eu estou farto deste invento. Se puderem. Realmente, pá. Então, Edgar, diga-nos lá, quando é que começou a interessar-se por vasilhame? Mas, senhora, desde muito cedo. Desde muito cedo comecei-me a interessar por tudo o que dissesse respeito ao vasilhame, tanto lavagem de vasilhame, o retorno do vasilhame, que é fascinante. Deve não ser. Sei se alguma vez tiveram a oportunidade. A reciclagem do vasilhame, a própria. Por exemplo, interessava-se por garrafões. Garrafões são vasilhame, não são? Todo e qualquer recipiente. Vejam isto, este cara ainda não percebeu o que é vasilhame. Portanto, não nasceu para isto. Claramente. Nunca podia fazer carreira no vasilhame. Edgar, em retrospectiva, isto é toda uma vida dedicada a esta causa, tem alguma mágoa? Mágoas, tive algumas ao longo de vida, como toda a gente. Sobretudo entristecem-me certas situações. Situações relacionadas com o vasilhame ou situações em geral? Não, relacionadas com o vasilhame, especificamente. Por exemplo, continua a chocar-me, a mim e muita gente, que em pleno século XXI, é pá, a introdução para fins recreativos de vasilhame, é pá, no rabo. Eu todos os dias sou confrontado com radiografias em que se vêem tremendas faltas de respeito ao vasilhame. E quantas vezes não fui já chamado ao hospital na qualidade de especialista em vasilhame para dar aconselhamento em termos de resgate de vasilhame. Pois, e o vácuo, isso tudo. E consegue-se, mas o vasilhame não volta igual. Ah, não. Não me digam que volta, não volta. Ou vem com o fundo de partida, juntamente por causa do vácuo. Eu já vi que o Pedro Ribeiro tem algumas noções em termos de vasilhame. Já tenho visto no Google. E talvez até experiências que tenha levado a cabo. Não. Só coisas que eu vi. Portanto, é um saber livresco, digamos. Eu prezo muito o meu próprio vasilhame. Tá bom. E portanto, o vasilhame não volta igual. Portanto, ou vem com o fundo partido, ou vem inteiro, mas nunca mais é utilizado. Em termos de até de. Quantas vezes, quase sempre, que eu saio do hospital e vou-me abraçar a um vidrão a chorar? É curioso, eu nunca vi um vidrão a chorar. Não, eu é que estou a chorar. Ah, eu percebi que estava só a dizer que nunca tinha visto um vidrão a chorar. Mas porquê que você havia de ter visto um vidrão a chorar, pá? É pá, não sei. É pá, seja sério sobre o vasilhame, homem. Eu estou. Impressionante. Muitas vezes vi eu na vida gente desta que se quer servir do vasilhame, não quer servir o vasilhame. Não é o que o vasilhame pode fazer por ti, é o que tu podes fazer pelo vasilhame. Ainda vou a tempo de abraçar um vasilhame. Meu amigo, você, eu acho que já, enfim. Já é um caso perdido. Ficou aqui muito claro o que é que você, em termos de vasilhame, pode dar. Que é nada.